Estamos de volta com a revista TVI. Entrevistamos o reitor da Faculdade Redentor, professor e psicanalista Heitor. Ele vai contar pra gente o que se passa no mundo dos sonhos. Muito legal. Ele é reitor da Faculdade Redentor, é professor, é psicanalista. E o nome dele rima com o fato de ser reitor. A gente sempre brinca nas formaturas em que apresento com essas rimas, fortes rimas na vida do doutor Heitor. Doutor Heitor, hoje vem aqui como psicanalista, conversa com a gente e tira algumas dúvidas que são presentes na cabeça de todo mundo. O assunto, aliás, tem a ver com cabeça. Pois bem, é um privilégio muito grande estar com você nesta emissora querida, neste programa que você tem. O que é psicanálise? Psicanálise é uma ciência, na verdade, é análise da psi, ou da psique, em grego. Não é medicina, foi uma ciência criada por Freud, que tem por objetivo a interpretação das neuroses, trazer à tona as neuroses que estão congestionando a mente humana e tornando a vida inviável. Um neurótico, ele não é um doente mental, é uma pessoa com a mente conturbada por força daquilo que ele introjetou, que ele reprimiu enquanto criança, na sua fase infantil. O neurótico, portanto, é alguém que tem a mente sadia, mas que funciona mal. A psicanálise visa tornar o inconsciente consciente e permitir que essa pessoa, resgatando o seu passado, possa entendê-lo e se libertar de tudo aquilo que lhe traz a infelicidade. É uma ciência para harmonizar a vida, magnífica ciência. Qual a relação da psicanálise com o sonho? Há uma curiosidade muito grande sobre o sonho. E daqui a pouco eu vou até me estender sobre isso. Mas qual a relação que existe? Porque, na verdade, a psicanálise não pode prescindir, não pode abrir mão dos sonhos. Quando nós estamos analisando alguém, nós começamos com o chamado contrato analítico, e nesse contrato analítico nós dizemos para o paciente: você deve contar os seus sonhos e eu tentarei interpretá-los. Claro, não é possível garantir, é impossível garantir, melhor dizendo, que vamos interpretar todos os sonhos. Mas de todos os sonhos vamos interpretar muita coisa. E de alguns, totalmente. A razão pela qual existe uma relação é que, na verdade, Freud desenvolveu a teoria psicanalítica, a teoria chamada topográfica, na qual ele dividiu a mente em consciente, pré-consciente e inconsciente, enquanto estudava e escrevia os seus dois volumes sobre interpretação de sonhos. Ele tinha interesse pelos sonhos, estudou os sonhos e desenvolveu a teoria psicanalítica em cima dos tais. Portanto, a psicanálise nasce da interpretação dos sonhos. A realidade é vista de acordo com o pensamento de cada pessoa. Quais são as formas de atividades mentais? O que é pensar? O que é sonhar? Pois é, essa sua pergunta é magnífica no contexto do que nós estamos tratando, porque o ser humano tem dois tipos de atividades mentais próprios do ser humano. Atividade mental de quem está acordado e atividade mental de quem está dormindo. Pois bem, a nossa atividade mental, enquanto estamos acordados, é o pensamento. O pensamento e seus atos correlatos, como por exemplo divagação, a imaginação, chamado raciocínio. Mesmo que você esteja muito distraído, você está pensando. Ainda que não esteja formulando conscientemente os pensamentos, esses pensamentos estão passando na sua mente formulados, ainda que sejam pelo inconsciente. Pois bem, você está acordado, atividade mental é pensamento. Mas quando você está dormindo, por acaso acaba ou para a sua forma de atividade mental? De maneira nenhuma. No momento em que a atividade mental de alguém pare, acabe, o indivíduo morre. A morte significa exatamente a cessação, ou seja, o fim das atividades mentais. A forma de atividade mental de quem está dormindo é o sonho. Por isso nós sonhamos durante todo o tempo em que estamos dormindo. Costumamos ouvir as pessoas dizerem: ah, eu dormi esta noite e sonhei. Não é nada disso. Primeiro ele sonhou para poder dormir. A gente começa a sonhar um pouquinho antes de aprofundar o sono, naquele período chamado hipnagógico, quando você ainda está acordado, mas já começou a sonhar. Já começa a passar fantasias pela sua cabeça, mas ainda você está consciente ou semiconsciente. Ou seja, começou a sonhar para poder dormir. E aí você sonha durante todo o tempo em que esteve dormindo.
começou a acordar, o sonho vai cessando. Quando você parou de sonhar, você acordou redondinho, acordou legalmente. Isso é o sonho. É muito comum alguém falar, ah, eu não sonho. Ela sonha, só não se lembra, né? Como é que é isso? Todo mundo sonha o tempo todo, eu acabei de falar para você agora. O tempo todo em que você esteve dormindo. Só existe uma possibilidade da pessoa não sonhar. É a pessoa que está mergulhada num quadro de alucinação. Mas é um psicótico, é um louco. Fora o psicótico que está mergulhado em quadro de alucinação, todo mundo sonha. Mas o sonho ele é produzido para, primeiramente, para a gente poder dormir. Segundo, para resolver pendências do dia a dia, para descarregar pulsões e para minimizar neuroses. Então, dependendo do sonho que você está sonhando, ele pode não ter sido produzido para dele você não lembrar. E se ele foi produzido para que você dele não se lembre, você não vai se lembrar de jeito nenhum. Mas tem outros que o aparelho psíquico já o montou para que você se lembrasse. Por quê? A intenção era de resolver o problema ou minimizar aquilo que lhe incomodava no íntimo com a apresentação do sonho ao seu consciente. Esse mecanismo é controlado pelo inconsciente, não pela vontade humana. Quando a pessoa se lembra, então, é possível interpretar o sonho? Sim. Quando você se lembra do sonho, no dia seguinte, porque no ato em que você acorda, você sempre se lembra do sonho. Por exemplo, se você chegar em casa hoje e pedir a alguém da sua família para regular um relógio, um despertador, para lhe chamar numa alta hora da madrugada, você não pode regular. Porque no momento que você regula, você sabe a hora que você regulou e o seu inconsciente sabe e acordará você antes da hora. Eu não quero isso. Eu quero que você tenha que acordar à noite num horário pré-estabelecido por alguém que você não sabe qual foi esse horário. Muito bem. No momento em que o despertador tocar e você acordar, você perceberá que está sonhando, só que você não consegue se lembrar, aquele sonho foge de você. Por quê? Ele estava sendo produzido para você dormir, e não para que você dele se lembrasse quando tivesse acordado. Pois bem, mas o sonho que você acorda, o lembra e conta para alguém, esse sonho pode ser interpretado, porque ele conta um pouco da sua história psíquica. Mas esse sonho é interpretado não à luz, digamos assim, da corretagem zoológica, que o pessoal chama aí de jogo de bicho, e alguém sonha com a sogra, joga na cobra e ganha, né? Costuma-se dizer que alguém sonha com a mulher de um amigo, joga na vaca e dá na cabeça. Também não é nada disso. Eu estou brincando com esses jogos de palavra. Não, é um sonho em cima de técnica, em cima de uma simbologia de elementos que foram listados por Freud como significando isso ou aquilo. De tal maneira que se pode fazer uma montagem da história do sonho e começar a interpretação. Mas há um detalhe, não se interpreta o sonho em separado. Nós interpretamos o sonho de uma pessoa da qual nós já estamos com um certo conhecimento. Ou seja, na situação analítica, o psicanalista já vem estudando a pessoa, já vem recebendo em informações. Esse sonho, portanto, faz parte daquela história. Então é fácil para ele adentrar aos meandros do sonho interpretado. Já que eles podem ser interpretados, podem também ser premonitórios? Sim. Pressentimentos? Exatamente. O pressentimento é uma coisa que tem caráter com a premonição, mas o sonho é premonitório, ele é mais profundo. Nós temos uma tendência de não acreditarmos nessas coisas chamadas metapsíquicas, né? Na metapsicologia ou na parapsicologia. Mas essas coisas acontecem e nós precisamos estar atentos. Não temos que acreditar em tudo, mas precisamos ter cuidado e interesse. Pois bem, o chamado sonho premonitório é quando você sonha com uma coisa que vai acontecer. Você teve um sonho, você contou o sonho para alguém ou se lembrou do sonho. Aquilo parece um fato cotidiano, um fato normal, corriqueiro. Dias depois acontece rigorosamente aquela coisa. Pois bem, a característica do premonitório é que você, ao sonhar, não sabe que aquilo vai acontecer. Mas quando acontece, você sabe que havia sonhado. A premonição é sempre uma coisa que você só sabe depois, quando ocorre. Mas ou você sabia, por uma outra forma de informação, através de uma telepatia, alguma coisa, ou através do sonho. Então depois, puxa, mas eu sonhei com isso acontecendo e aconteceu. O sonho foi premonitório. Mas por que isso acontece? Nós não sabemos por que acontece. Mas sabemos o que acontece. Quando olhamos para os sonhos de José, lá no Velho Testamento, né,
Ele sonhou certa feita, com um feixe e com o que se inclinava diante dele. E os seus irmãos, que eram caldeus, todos eles conhecedores de sonhos, porque os caldeus eram os maiores expertos na interpretação de sonhos de toda a história, disseram: poxa, você está sonhando que meu pai, nosso pai, vai se inclinar diante de você? Depois de ver, ele sonhou que o sol e a lua se inclinavam diante dele. Aí eles disseram: você está querendo dizer para nós que papai e mamãe vão se inclinar diante de vocês? Depois vários feixes se inclinavam. Você está querendo dizer que nós vamos nos inclinar diante de vocês? Eles estavam deduzindo que aqueles sonhos tinham relação com a submissão deles a José. José mesmo não sabia disso, só estava sonhando e contando o que havia sonhado. Anos depois, acontece aquilo tudo. O pai e a mãe se inclinam diante deles e seus irmãos todos se inclinaram. Aquilo ali é um tipo de sonho premonitório, fabuloso, e a Bíblia tem muito deles. Não é a parapsicologia nem a psicanálise que tem. A própria Bíblia tem. Vamos aproveitar um pouco da sua sabedoria, do seu estudo, anos e anos de estudo. É um psicanalista, é o doutor Heitor da Faculdade de Redentor, que está conversando conosco hoje, aproveitando exatamente todo esse conhecimento. Umas pessoas falam: sonhei que perdi todos os dentes. O que, é que pode significar isso? Dentro da simbologia freudiana, sonhar com quedas de dentes é, na verdade, ou a iminência de uma morte, ou a preocupação com a morte. No meio do aparelho psíquico, as coisas se confundem. Às vezes, existe uma possibilidade de morte, e a premonição está dizendo, e às vezes é a sua preocupação que faz com que você sonhe. Morte. Mas tem relação de morte de alguém da família, de alguém próximo. Isso, eu pensei exatamente, alguém próximo, alguém que tem a ver exatamente com as relações diárias, relações de vida. Vamos a mais alguns exemplos. Sonhou, exemplos clássicos. Sonhou com cobra. É, cobra, não só cobra, mas qualquer coisa pontiaguda, comprida e grande, é na simbologia freudiana... Objetos fálicos. Na verdade, significa pênis. Há uma história interessante, se você me permite contar. Há um analista, colega meu e amigo, que é um especialista, um excelente interpretador de sonhos. Ele trabalha em Vitória. E ele estava analisando uma senhora muito pudica, de religião muito fechada, muito exigente, com roupas compridas, não podia usar maquiagem, não podia usar isso ou aquilo. E essa senhora estava fazendo análise e um dia chegou: olha, doutor, eu tive um sonho. Posso contar? Não pode, por favor. Ah, eu sonhei com uma cobra, mas uma cobra grande. Uma cobra grande, uma cobra bonita. Bom, eu não acho cobra bonita, mas ela achava. E a cobra vinha na minha direção, mas eu não tinha medo da cobra. E de repente eu segurei no pescoço da cobra, eu não sei se cobra tem pescoço, mas segurei no pescoço da cobra e dei um gostoso beijo na cabeça da cobra. Esse analista então disse: olha, minha senhora, eu, para começar a interpretar o sonho, eu tenho que dizer o símbolo. Em psicanálise, cobra é símbolo, serpente em geral, é símbolo de pênis. Ela falou: mas pode parar, não precisa interpretar mais nada não. No momento que ele falou isso, ela, a fantasia dela veio à tona e ela já sabia por que ela havia sonhado com aquilo. Pois bem, isso é verdade, isso não é brincadeira. Há também a possibilidade de sonhar com cobra ou outros animais peçonhentos, de ter uma relação com traições? Traição, alguém vai trair, vai haver uma... Essa simbologia aí já é uma simbologia dos interpretadores comerciais de sonhos. De pessoal que trabalha em rádio, em jornal, que fica inventando coisas. Não, na simbologia freudiana não tem. A única referência científica que nós temos para a interpretação de sonhos é a simbologia freudiana. Não existe isso. Agora, claro, se você está se achando prejudicado, se sentindo traído, etc., você pode colocar como componente no seu sonho a cobra. Você pode colocar, mas a cobra não está dizendo nada. Então, somente é você que está dizendo para a sua mente que dá a sua preocupação. É algo que tem a ver com o perigo. Algo a ver com o perigo, certamente. O professor Heitor também é pastor, pastor da Igreja Batista. Voltará para conversar conosco outro dia, porque este é um assunto que rende e mexe com a curiosidade. Se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, quiser saber mais sobre um sonho que você teve, se é um sonho recorrente ou ocasional, faça contato com o nosso e-mail aqui, com o nosso telefone. Eu vou levar até o doutor Heitor, ele vai responder e vai voltar aqui para conversar conosco e tirar mais dúvidas, prestar mais esclarecimentos sobre essa fantástica ciência que é a psicanálise, principalmente quando se trata de sonhos, já que todo mundo sonha. Todo mundo normal, todo mundo sadio. Muito obrigado, obrigado, pastor, professor, doutor. Obrigado a você, Nino. O nome dele rima com tudo, é o Heitor Antônio da Silva.
foi para a Revista TVI. Em breve, teremos outras personalidades aqui conversando conosco. Valeu, até daqui a pouco. Um abraço. Não sou novela, mas me acompanha porque vale a pena. E através desse telefone, deste e-mail, deste site, você faz contato com a gente e passa a ser um dos correspondentes da TVI. Seja o correspondente do seu bairro, o repórter do seu bairro. Tudo o que acontecer aí, de bom e de ruim, dá um toque pra gente. E se você quiser ser realmente repórter, converse comigo. Converse com o nosso diretor de operações técnicas, o Vinícius. Tem espaço aqui para você. Tá vendo? É só olhar de novo. E-mail, telefone, site. Venha conhecer uma estrutura completa para um bom trabalho.